rapaz. Bora, RJ! Bora, neguinho. Cai, cai, cai.
Bora, Marley. Eu falo, é difícil pra caralho pegar a bola dele, mano. O alemão, mano, é difícil pra caralho, velho. Alemão! Neguinho!
Boa, Peixoto. É a mochila do Ângelo. Tá voltando de lesão, velho.
Bora, pô! Thank you.
neguinho. Reclama de tudo esse moleque. Primeiro 2 minutos do jogo. Então, não teve um set de troque. Vamos, defesa! Vamos!
Pastor. Eles querem adiar o voo, não? É. Vai sem Arujá. A gente vai ser de junto com o Pinheiro, provavelmente. Esquerda do goleiro. Thank you.
tá aí. É dois Thiago. Mas o ponto direito, velho. Ele solta a bola aqui, tá frio. Yeah!
pegou. Verdade. Não, 2018 que...